Boa tarde a todos. Às 14 horas, dia 18 de março do ano 2019, declaro aberta a sessão do Tribunal Regional Eleitoral do Rio Grande do Norte. Questiono da Corte com relação à ata da sessão anterior. Alguma observação? Não há. Aprovada. Expediente algum? Também não há, senhor presidente. Obrigado. Comunicação, indicações e propostas? Eu não tenho nenhum. Comunicado, desembargador Cornélio Alves? Nenhuma. Dr. Glauber também não, doutor José Dantas, doutor Ricardo também não, doutor Luiz Gustavo Alves Smith, doutor Vladimir Capistrano, sem comunicações, doutora Cibele, sem comunicações. Então, esgotada essa etapa, iniciemos os julgamentos e aqui temos... O que demanda a presença da doutora Adriana é no primeiro ou no segundo? É no segundo, pendências, que é o impedimento de doutor Vladimir. Então, o embargo de declaração no recurso eleitoral número 507/91, ano 2016, origem 47ª Zona Eleitoral, relator desembargador Cornélio Alves, recorrente Fernando Antônio Bezerra de Medeiros, advogado doutor Abraão Luiz Filgueira Lopes, recorrente José Maria Alves Bezerra, o advogado é o mesmo, recorrido coligação, chegou a hora de mudar, advogado doutor Felipe Cortez, e neste caso, em razão do impedimento do doutor Vladimir Capistrano, eu... Vamos fazer parte da corte, doutora Adriana Magalhães. Boa tarde, doutora Adriana, seja bem-vinda. Processo já identificado, desembargador Cornélio Alves, Vossa Excelência tem a palavra. Leio todinho. É só para ler o acórdão, né? Ou é para votar? Não, é o físico, está certo. Ah, está certo, tudo bem. Quem tinha um voto para... Aquele já foi assinado. Ah, está certo, tudo bem. Já tinha um anterior, mas deu certo. Então vamos lá. Recurso, embargo de declaração e recurso eleitoral 507/91/2016, dígito 6. Relatório. Trata de embargo de declaração opostos por Fernando Antônio Bezerra de Medeiros e José Maria Alves Bezerra, em face de acordo desta Corte, de folhas 510 e 511, que negou provimento ao recurso eleitoral por lhes interposto, mantendo a sentença de procedência em ação de investigação judicial eleitoral que lhe cassou o diploma, respectivamente, de prefeito e vice-prefeito do município de Pendência, na esteira do artigo 30A da Lei nº 1504 e do artigo 22 da Lei Complementar 64. Em síntese, o embargado alega o seguinte: 1. Omissão do acórdão, porquanto teria sido ignorada a tese recursal de que o recorrente possuía capacidade financeira para dispor da quantia de R$ 18.233,08, por possuir saldo bancário e movimentações bancárias condizente com o importe despendido. 2. Sempre que o valor da doação ultrapassava a quantia de R$ 1.064,10, a operação era realizada mediante transferência bancária. 3. Superada a regularidade pertinente ao recurso no valor de R$ 18.223,08, as desarmonias levantadas reduzem-se a minúcias, porquanto praticamente irrelevantes no contexto da campanha, impedindo a condenação com base no artigo 30A da Lei 9.504 e no artigo 22 da Lei Complementar 64. Afinal, requerer o provimento dos aclaratórios para que seja suprida a omissão apontada e que ainda haja pronunciamento expresso para fim de pré-questionamento quanto à incidência do artigo 22 da Lei Complementar 6490, contra razões das folhas 540 e 541, pugnado pelo desprovimento dos embargos de declaração. É o relatório. Em discussão, aprovado o relatório. Como vota, Vossa Excelência? Preenchido o requisito de admissibilidade com o início do presente recurso. Eu vou fazer um breve resumo aqui. Na espécie, apesar de os embargantes defenderem a existência
de lacuna no deciso quanto à eventual capacidade financeira do recorrente Fernando Antônio Bezerra de Medeiros para dispor da quantia de R$18.223,08, não era essa a conclusão que se extrai dos autos. Eis que dita corda analisou vários elementos probatórios, incluindo extrato bancário e informações contidas em registro de candidatura, para concluir pela indisponibilidade financeira do recorrente e doar quantia de R$18.223,08 em benefício de sua candidatura. Portanto, a aludida temática foi expressamente debatida e julgada por esta corte, sendo apenas decidida de forma contrária ao interesse dos embargantes, inexistindo assim qualquer omissão a ser suprida. Demais disso, a questão enfrentada pelo acordo no sentido de que, abre aspas, a doação deste numerário para fins de transferência e controle de contas deveria ter ocorrido mediante transferência eletrônica entre as contas bancárias do doador e do beneficiário, nos termos do artigo 18 da Resolução 23.463 do TSE. Também ressoou da análise do contexto contábil. Com efeito, a despeito das argumentações expendidas pelos embargantes, ainda existem nos autos elementos probatórios suficientes aptos a elidir a conclusão firmada nesses embargados, no sentido de que não ficou comprovado como o recorrente conseguiu dispor da quantia de R$18.233, mediante única ou mediante várias operações no breve período de 45 dias de campanha. Na espécie, as teses defendidas pelo embargante não foram acolhidas por esta corte, que formou a convicção em sentido diverso, devendo eventual insurgência da parte ser manejada por outra via que não a estreita da via dos aclaratórios. Então, nestes termos, eu estou votando pelo conhecimento e rejeição dos embargos, entendendo que não há omissão, contradição no acordo. Doutor Francisco Glauber, como vota na sala? Com relator, senhor presidente. Doutor José Dantas. Com relator, senhor presidente. Doutor Ricardo. Acompanho o relator. Doutor Luiz Gustavo. Doutora Adriana. Qual o relator, senhor presidente? Proclamo o resultado. Processo julgado à unanimidade nos termos do voto do relator. E com isso, agradeço a presença aqui, doutora Adriana. Uma boa Obrigada tarde. Obrigada a todos. Boa tarde. Boa tarde, doutora Adriana. E até a próxima. Outro processo na pauta, petição número 600.805, dígito 10, o ano 2018, peticionante Partido Social Liberal, Comissão Provisória Estadual, o advogado doutora Dandara Monteiro de Melo Costa, peticionante Carlos Eduardo da Costa Almeida, advogado é a mesma, peticionante Francisco Jorge Silveira Rodrigues, mesma advogada. Está em mesa, doutor Vladimir? Sim. Esse? Vladimir sou eu. Esbarrador Cornélio, desculpe. É. Então, Vossa Excelência tem a palavra. Trata-se de petição apresentada pela Direção Estadual do Partido Social Liberal, PSL, por meio da qual busca a regularização das contas do mencionado órgão partidário pertinente ao exercício financeiro de 2008, as quais foram julgadas como não prestadas por este regional. Requerida tutela de urgência com o objetivo de afastar qualquer sanção impeditiva do acesso da agremiação às verbas do fundo partidário, tal medida foi indeferida pelo relator à época, o desembargador Ibanez Monteiro. Intimado em face do relatório para expedição de diligências, o ente partidário manifestou-se. Em parecer conclusivo, o órgão técnico opinou pela regularização das contas e solicitou que, após exarada decisão, os autos retornem àquela unidade para atualização das informações. Com vista dos autos, a Procuradoria Regional Eleitoral manifestou-se pelo deferimento do pedido de regularização das contas. É o relatório. Em discussão, Michel Pupo tem... como vota Vossa Excelência? Aprovado o relatório, como vota? O requerimento de regularização, aqui é um de regularização de contas, né? Está acompanhado da prestação contábil partidária relativa ao exercício financeiro de 2008. Fundando-se no artigo 59 da resolução 23.546 que eu transcrevo. Eis quem cubre a justiça eleitoral fiscalizar a regularização das contas partidárias em todas as esferas, analisando eventuais marcos que possam comprometer sua transparência e rigidez. Conforme destacado pela emenda Viana Lucena Esmeralda, em seu manual de contas eleitorais, quanto ao processamento da regularização das contas, hão de serem verificados. Eu transcrevo a doutrina de Almana Viana e sigo. Na hipótese em exame,
a sessão de análise das contas eleitorais e partidárias, em seu parecer conclusivo, não detectou recursos de origem não identificada ou mesmo recursos de fonte vedada. Outro sim informou a ausência de qualquer repasse de recursos do fundo partidário em favor do órgão estadual do PSL no exercício de 2008. Além da ausência de indícios de movimentação financeira nesse período, opinando ao final pela regularização contábil. Ressaltou que, embora ausentes os livros diário e razão e o demonstrativo de recurso do fundo partidário distribuído a candidatos, abre aspas, não há indícios de movimentação financeira no exercício 2008, razão pela qual conclui-se que a apresentação das peças não acrescentaria informações adicionais que já foram objeto da presente análise. Fecha aspas. Com efeito, nesse contexto, a inexistência de tais peças não obsta a reconhecimento da regularização das contas, sobretudo considerando a inexistência de movimentação financeira no período. Corroborando esse entendimento, também já decidiu este regional. Assim tem um acordo ainda da lava do Luiz Gustavo Alves e Mites, né, que diz, na espécie, a ausência do livro Razão e Diário não representou óbvio análise das contas, uma vez que não houve qualquer movimentação financeira ou estimável em dinheiro, conforme demonstram as peças integrantes dos autos. Insta salientar que, no caso em exame, não se está analisando a eventual aprovação. Aprovação com ressalva ou desaprovação de contas. Né? O objetivo perseguido é tão somente o de regularizar as contas que estão e não foram apresentadas, verificando as condições exigidas pela norma de regência. Assim, acostado aos autos, documento necessário a aferir regularidade das contas financeiras e, no outro acordo, ausente regularidade a macular dito contexto contábil, é de se concluir que restaram atendidos os requisitos exigidos pela Resolução 23.546/2017 do TSE. Diante do exposto, em harmonia com o parecer da Procuradoria Regional Eleitoral, defiro o pedido de regularização de contas do Diretório Estadual do Partido Social Liberal, PSLRN, pertinente ao exercício financeiro de 2008. E determino, após este julgamento, o retorno dos autos à SACEP para fins de realização das informações no sistema, conforme requerido em parecer técnico conclusivo. É como voto. Doutor Francisco Lauro, como voto você? Com relator. Doutor Luiz, desculpe, doutor José Dantas. Com relator, senhor presidente. Doutor Ricardo. Também vou acompanhar o relator. Doutor Luiz Gustavo. Acompanho o relator, senhor presidente. Doutor Vladimir. Com relator, senhor presidente. Possa julgada a unanimidade nos termos do voto do relator. Às 14 horas e 13 minutos, eu declaro encerrada a presente sessão.